Vocês não estão me ouvindo? Agora sim. Agora sim, vocês estão me ouvindo? Tudo bem, pessoal? Como estão? Começando a nossa transmissão aqui. Eu tô mexendo com um monte de coisa porque. Eu tô aqui no apartamento e, e aí o microfone dá retorno no notebook que tá com a TV ligada, que dá no celular, enfim. Agora sim, estamos aqui. Tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais uma, no... mais uma live no domingão, tá? É, estamos agora iniciando mais um Visão Semanal, que é o vídeo, a nossa live, o nosso trabalho que a gente faz todo domingo à noite. E um domingo especial, já deixo aqui o meu Feliz Páscoa para todos vocês, para toda a família. Ah, eu curti a minha família na data de hoje, já deu tempo de vir correndo para São José do Rio Preto. Para quem não sabe, minha cidade de natal é Votoporanga, minha família é toda de lá. Já estou aqui em São José do Rio Preto, pronto para a gente trabalhar, pronto para bora para cima, como mandou aí o Lucas. Só me dá um retorno. Tá tudo rodando perfeitamente, turma? Deixa eu ver as mensagens de vocês. Agora tá tudo rodando certo? Áudio e vídeo tá ok? Live ok. Se tiver ok, se alguém puder me dar os, os oks aí para mim, tá? Se alguém puder confirmar, seria muito bom. a gente começar aqui agora, de fato, a nossa transmissão. Ok, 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 veio, boa. Obrigado aí, Daniel, obrigado também o Ricardo e também o Rodrigo. Show. Muito bem, pessoal, vamos lá. É, domingão, tá? Vamos agora escanear o mercado, vamos olhar aí as principais, os principais movimentos, as principais ações. Eu separei, né, hoje à tarde eu fiz ali uma lista de ativos, só que eu peguei num formato um pouco diferente. Ao invés de eu falar com vocês aqui as ações, eu quero pegar por setores, tá? E a gente depois, a gente abre o. Um um tempo aí pra gente conversar com vocês, pra tirar a dúvida de vocês através do chat. Então, explorem. Manda mensagem de vocês e manda os papéis que vocês estão de olho pra gente conversar, pra gente analisar aqui junto nessa live. Vamos caminhar aí pelo menos uma hora de transmissão, dá pra gente fazer sossegado, tá? É, lembrando, eu tô rodando aqui não é via cabo, tá? É via Wi-Fi, então talvez pode ter um delay aí na live. Peço demais o feedback de vocês, o like de vocês. Vamos compartilhar, vamos fazer barulho aqui na live pra que a gente consiga... É, atingir mais pessoas mostrar para mais pessoas aqui o no nosso trabalho combinado eu vou compartilhar minha tela já agradeço tá já agradeço a todas as mensagens ó é o Mário mandou aí né feliz Páscoa é, gostaria de saber a sua opinião sobre JHCF vamos falar tá eu marquei não tenho o costume de marcar o setor de transportes mas eu marquei aqui tá vamos falar de JHCF conjunto com o setor imobiliário então, Eu tô confundido com JSLG, mas eu olho para você é o Mário fechou Obrigado, Mari, obrigado pela mensagem, obrigado, Lucas Vasco, também ele falou, né, será que vamos ter uma semana de alta? Só lembrando, tá, pessoal, temos aí dia do dentista essa semana, né, quinta-feira é feriado, tira dentes, aí, desculpa os dentistas, mas eu não, eu não posso perder essa piada, né, nós temos aí quinta-feira, é, tira dentes, tá, feriado do dia 21 de abril, e bolsa fecha, tá, pessoal, então, a bolsa vai estar fechada dia 21, na sexta-feira funciona normal, só quer é daquele jeito, né? É daquela forma. Será que vamos ter volume financeiro? Como vai ser? O mercado internacional vai funcionar perfeitamente, tá? Essa sexta-feira, sexta santa, mercado brasileiro fechado, Estados Unidos fechado. Então, a gente até espera que, se fosse um feriado mundial, talvez poderíamos ali ter até um volume financeiro mais baixo, voltando aí agora, né? Nessa segunda-feira. Mas não, quinta-feira é feriado só Brasil. Vamos ver como é que as bolsas uh, mundiais vão se comportar, como é que o mercado internacional vai se comportar. Isso pode refletir para cá na sexta-feira. Se não, é um dia ali onde a galera vai emendar. Volume financeiro acaba sendo baixo. Lembrando, estamos em é, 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 naquela temporada de balanço no mercado americano e isso pode refletir para cá também em alguns setores. Essa semana a gente estava de olho no setor aéreo, né? A Delta Airlines divulgou seu balanço na quinta-feira, tá? Quarta ou quinta-feira, eu não estou lembrando aqui agora ao certo. E isso poderia refletir é, trazendo volatilidade para as ações da Azul, da Gol por aqui. Não teve tal movimento, mas segue temporada de balanço no mercado americano, temporada do primeiro trimestre de 2022. Então a gente vai ficar acompanhando e isso pode trazer volatilidade. Para cá, inclusive, eu separei né setor aéreo para trazer para falar com vocês e também a Cielo. Eu tava no final de semana dando uma olhada e, e nós vimos o que? Um movimento muito forte de alta para Cielo. Só que nós vamos reparar o um movimento que a Cielo, junto com a Stone, fizeram ali um belíssimo movimento na metade de março para cá. Então, eu quero colocar o gráfico das duas para vocês, mostrarem as datas para vocês e a gente comparar esse movimento da Cielo e também da Stone. A Stone, que quando divulgou seu, seu resultado lá no quarto trimestre, fez tal movimento. Daqui a pouquinho a gente conversa. Turma, então, de novo, recapitulando: like para ajudar a gente, compartilha aí essa nossa live, compartilha o nosso canal com seus mais próximos e vamos agora de gráfico, tá bom? Deixa eu colocar aqui na tela. É, é tudo meio que novo pra mim, deixa eu só pegar aqui um minuto, ó. tá? Eu vou marcar um minuto para depois pôr no chat. Tudo aqui um pouco manual, tá, pessoal? Mas depois a gente vai alinhar tudo aí, beleza? Vamos lá. Tá na tela, então, o Ibovespa pra gente, tá? Então, o que, que, a, gente, o que a gente quer trazer o Ibovespa aqui pra vocês? Lembrando, o Ibovespa, ele. Nossa, onde eu vou pôr esse celular? Peraí, turma. Tá carregando, ao mesmo tempo tem fio para todo lado, tem meu fone de ouvido? Meu pai amado. Espera aí. Aqui. Não sei porque que eu vou trazer esse copo de, de suco de uva para cá também. Aí. Fazer uma lambança aqui é com a gente. Vamos lá. Ó, Então, nós temos agora a movimentação do Ibovespa na tela para vocês, tá? O que, que a gente observa com o Ibovespa, turma? O que, que a gente observa com o Ibovespa? Nós conseguimos aí com, com o mercado. Dá aí uma bela segurada ao longo dessa semana, tá? Eu estava ali até tá conversando, não sei se o Ricardinho tá assistindo a gente aí, né? Eu vim falando com o Ricardinho, Ricardinho, eu acredito que uh, por ser feriado na sexta-feira, um volume financeiro mais baixo para o BOV, o mercado ali se comportando, mesmo que abaixo da média móvel de 8 e a média móvel de 20, como tá na tela para vocês. Acredito que o mercado acaba se segurando na região de bipolaridade, ou seja, é região lá atrás, é região lá atrás de resistência e agora ainda segue sendo a região de suporte, né? Alguém chegou a comentar aí, né? E aí, será que essa semana é semana de forte alta? O que vocês acham, pessoal? Vamos ter uma semana de forte alta? Vamos ter uma semana mais lateralizada por esse feriado no meio da semana? Ou não? No caso, o mercado deve perder essa região de preço importante, 114, 115 mil pontos, e vir trabalhar em busca dos 100 mil pontos. O que vocês acham? Eu acredito, turma, por ser um feriado... Quase que quebrando a semana, né? no meio da semana, tá na quinta-feira, eu acredito que o Bovespa trabalhe um pouco mais uh, com lentidão nessa região. Vence mais um pouco mais para baixo, buscar os 114 mil pontos. Vamos lembrar: tem vídeo para vocês no canal falando sobre essa ferramenta. Retração de Fibonacci. Vamos traçar aí a retração de Fibonacci do último movimento e a gente repara que lá. Nesta região dos 114 mil pontos, também é 50% de correção do último movimento de alta. Então, é uma região de preço muito importante para a gente ver o Ibovespa e o mercado se segurando nessa região. tá Então, por enquanto, eu vejo o Ibovespa, ok, trabalhando abaixo das médias, mas conseguindo se segurar, fazendo todo aquele movimento de correção que a gente já vinha falando há três, quatro domingos atrás. Lembram? Quem estava conosco aqui nas lives, a gente falava, pô, poderia vir, né? Um movimento de correção para o mercado, poderia vir. Ah, poderia vir um movimento de correção para o mercado? Poderia vir um movimento de correção para o Ibovespa para trabalhar ali nessa região de bipolaridade? Que marque, que o Ibovespa marque um fundo aqui nessa região de preço e aí a gente volta a ficar de olho em todo aquele movimento que me perguntaram outro dia em alguma das lives ou algum comentário do vídeo. Lucas, o Ibovespa ainda está dentro do padrão de simetria? Sim, turma, sim, pessoal, nós estamos ainda enxergando todo o movimento. Simétrico para o Ibovespa, tá? zigue descendentes para cá, lindo movimento de queda para cá, só que agora sendo replicado para cá, como se fosse um espelhamento com movimento de alta para cá. Estamos em um fluxo comprador ainda, tá? E caminho aberto para buscarmos ali os 130, 131 mil pontos, que é o top histórico do Ibovespa, tá bom? Por enquanto, seguimos aí com o Ekurbov otimista, tá? Deixa eu só pegar o, o tempo aqui agora, turma, que nós vamos partir agora para quem? Para o dólar, tá? Iniciando agora o estudo com dólar, tá bom? Ó, movimentação do dólar na semana, tá? É legal a gente olhar aqui o dólar fut. Dó, fut. eu gosto de olhar o dólar futuro, tá? E o que, que a gente observa? O dólar ele não chegou a ganhar as médias, não chegou a romper as médias, como nós vimos no Ibovespa. O Bovespa perdeu as médias. Lucas rompeu as médias, meu Deus! Vamos lembrar que a região mais importante é essa região dos 114, 115 mil pontos. Topo anterior, 50% da retração de Fibonacci. E ok, perdemos as médias, mas estamos ainda se segurando nessa região de preço. Como dizem, né? Estamos no jogo ainda, estamos no jogo ainda. Vamos correr para deixar ali um fundo nessa região de preço. Poder ali o Ibovespa né, ganhar força para montar o seu mais um uma perna de alta, mais um movimento de alta. O dólar, turma, é um pouco diferente, porque a gente tem ainda o um movimento de correção para o dólar, tá bom? Porém, o dólar ele não ganha as médias, ele não faz o rompimento das médias. O Ibovespa perde as médias, o dólar não ganha as médias, mas eu vejo que. Um padrão de correção também dentro do dólar futuro, tá? O Doll e a gente pode observar distanciando. Vou pôr o gráfico semanal para ficar mais fácil aqui a gente analisar, tá? Nós também temos o dólar trabalhando dentro daquela região tá, de bipolaridade lá de trás. Então, que era resistência passa a ser. Suporte agora. E nós estamos. Aqui é o gráfico semanal, tá, turma? E nós estamos testando essa região de preço. O que eu gostaria de ver com o dólar? Dá essa descansada, fica aí brigando esses 4,70, 4,80, não tem problema. Vem buscar, ganha um pouco de força e vem buscar aqui a média móvel de 20, 4,81. Ou seja, ganha mais 10 centavos, não tem problema. Mas fica ali brigando com as médias para depois fazer o rompimento para baixo e vir mais movimento de queda para o dólar e ir buscar aquele padrão, ob, aquele objetivo, né? Que a gente está de olho para o dólar, que é o quê? Correção de 100% desse movimento para cá. Ou seja, nós estamos falando de um dólar podendo vir buscar casa de 4,30, 4,28 ali, como a gente está acompanhando e buscando aí para a movimentação do dólar. tá? Eu quero mostrar para vocês agora, turma, deixa eu, deixa eu só fazer um negócio aqui, porque eu quero mostrar para vocês agora o movimento, tá? Eu quero mostrar para vocês agora o movimento da, do Bitcoin. Que é importante a gente falar do Bitcoin. Por quê? Bitcoin está testando uma região de preço muito importante. Nós falamos dessa região de preço na semana passada. E o Bitcoin segue testando essa região. Quer ver? Deixa eu só trocar aqui a tela, turma. Aqui. Acredito que vocês estejam vendo aí. Deixa eu ver na tela. Vamos ver. Deixa eu atualizar. Foi? Apareceu aí? Tá carregando, foi. Aí, foi. Tá vendo? Vocês estão vendo o gráfico do Bitcoin aí, é, gráfico diário, tá? Olhem aqui em cima. Tá? Olhem aqui em cima, tá? Ó, D. Tá vendo? Ó? Isso aqui é o gráfico diário, tá bom? Então nós estamos analisando o gráfico diário do Bitcoin. O Bitcoin ele segue fazendo aquele movimento, tá? Dentro daquele canal de alta. Segue fazendo, não, né? Ele segue respeitando o canal de alta. Porque pode reparar, turma. Nós temos o Bitcoin testando a linha inferior deste canal de alta, tá? Então, são vários pontos que nós tocamos com o Bitcoin. Ó, aqui é um, tá? Aqui é outro, aqui é outro, aqui é outro, tá? Ou seja, nós agora estamos testando linha inferior de um canal de alta. Questão é: rompimento do Bitcoin nessa região de preço, que para mim seria interessante o Bitcoin. Conseguir aí se manter dentro desse canal, poderíamos aqui ter uma oportunidade no curto prazo do Bitcoin fazer um belíssimo movimento de alta. Até o momento, não é isso que o Bitcoin está fazendo. Até o momento, o Bitcoin está descansando com um movimento muito parecido com o dólar. Vai descansando nessa região de preço, as médias móveis já chegaram até o preço, rompimento para baixo. O que, que a gente tem? Continuidade do movimento, de queda podendo dar sequência, tá? Vamos lembrar que o Bitcoin, ele também está testando uma região de preço muito importante, tá, pessoal? Bitcoin também está testando uma região de preço muito importante e a gente vê aí o Bitcoin perdendo essa casa dos 39 mil dólares, abrindo espaço para buscar 29 mil dólares. Então, vamos acompanhar o Bitcoin para quem tem criptomoeda na carteira, para quem acompanha aí é, as criptomoedas, nós estamos testando uma região de preço muito importante, tá? e vamos entender que o Bitcoin ele é quase que um, um norte né, para as outras criptomoedas né que todas as outras criptomoedas ó, também vem trabalhando se não ou próximo disso né com movimentos de correções ali brigando pelas médias e tudo mais e vamos lembrar que nós tivemos na semana passada mesmo quando nós trouxemos o estudo aqui do Bitcoin nós tivemos o exemplo a Bitcoin Cash ó ela chegou a marcar um fundo ó ela chegou a marcar o um fundo para a gente opa ela marca fundo Bitcoin Cash, tá? Ela marca fundo. Será que o Bitcoin está um pouco mais atrasado? Será que o Bitcoin vai marcar fundo também nessa região, nessa linha inferior desse canal de alta e confirmar o canal, continuar dentro do canal? Não foi isso que aconteceu, né? Porque o próprio Bitcoin Cash ele deixa a marcação de fundo, deixa um candle legal, ganha as médias de novo, já volta pra, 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 para baixo das médias. Então vamos tomar muito cuidado com as criptomoedas e vamos continuar atentos aqui aos movimentos. Tem um estudo um pouco mais completo, tá? Aqui no nosso. Canal, tá, turma? Deixa eu abrir aqui o nosso canal. Acho que vai abrir até aqui o nosso canal. Aqui, ó. Criptomoedas, atualização, tá? Tá aqui o vídeo para vocês. Acredito que vai aparecer, né? Vai, apareceu. Tá aqui para vocês. Aqui eu coloco o gráfico semanal, coloco o gráfico mensal do Bitcoin. Tá aqui para vocês acompanharem dentro da playlist. Estudos tem a metas fechado? Maravilha? Deixa eu, então voltar lá pro gráfico pra gente começar a olhar os papéis, tá? Boa noite aí, o Oswaldo mandando mensagem. Francisco, Pablo, Rogério, obrigado pelas mensagens. Lucas, minha família toda está assistindo. Manda um abraço aqui para Unaí, Minas Gerais. Obrigado, Leandro, e toda a sua família. Um abraço, ao pessoal, de Unaí, Minas Gerais, tá? O Léo também mandou boa noite, Lucas Caixa da Movimentação do Petróleo, né? Parece que tem boas oportunidades em alguns papéis. Vamos falar, tá? É... Tá aqui dentro do, no... do nosso script, tá? Vamos trazer aqui agora. A movimentação do Barril do Petróleo, tá? Não só do barril do Petróleo, mas os principais papéis, tá? Deixa eu abrir a tela. Paciência aí comigo, turma. Paciência, paciência. Aqui, vamos voltar pro XP Trader. Ó, lembrando, like ajuda demais a nossa transmissão. Quem já deu like, comenta aí, ó! Like dado, Lucão! Like dado, Lucão. Vamos fazer barulho no chat para eu ver quem tá apoiando já a nossa transmissão, tá? O Leandro até comentou ali, né? Está sem áudio, mas eu acho que era lá no começo do vídeo, né, Leandro? Obrigado, tá? Chegando agora deixando o like, valeu, Valério. Show de bola, firmar. Bom, falamos então de Ibovespa, falamos de dólar, falamos de criptomoeda. Eu quero trazer agora para vocês, tá? Um estudo um pouco mais completo. Deixa eu fechar aqui essa página. Um estudo um pouco mais completo, mas dentro dos setores, turma. Então, exemplo, eu marquei o setor agro aqui para a gente acompanhar, tá? Eu marquei o setor agro aqui para a gente acompanhar. O que, que eu quero pegar dentro do setor agro? Está na tela para vocês, agro 3, pelo gráfico semanal, mas não é o que interessa para a gente, a gente vai olhar o diário. Olha como é que esse movimento interessa demais para nós traders com rompimento, até para você mesmo que opera para médio e longo prazo ou está buscando por investimento, dá para aí ter uma noção de movimento do gráfico do papel com um lado positivo, tá? para a continuidade do movimento de alta. Precisa agora olhar os fundamentos, tá? Olha o que a gente tem no papel. Temos zigzags ascendentes para ela e ela confirmando todo o movimento. Turma, olha só que interessante. Faz a correção, faz o movimento principal, correção. Faz o movimento principal, correção. E aqui de novo, tá? Então, o que, que a gente acompanha para aí a é... Agro 3? Esta belíssima perna de alta, tá? Belíssima perna de alta, podendo ser replicada para cima com a marcação do fundo, tá? Com a marcação do fundo. Eu Estou usando aqui a projeção de Fibonacci. Essa semana eu quero gravar o vídeo. Fizemos aí de retração de Fibonacci. A galera elogiou, agradeceu demais ali pelo estudo. E a gente quer fazer agora a projeção de Fibonacci para ensinar para vocês, mostrar para vocês aí é, é, como interpretar toda essa movimentação. Então, tá aí os pontos e objetivos ali. Se o papel. Aí eu acho que falta um pouco mais para agro 3, tá? Para gente ficar de olho. Se o papel deixar um candle comprador rompendo essa casa de 32,50 ali, seria um movimento interessante para o papel voltar e dar continuidade ao seu movimento de alta, tá? A gente pega aqui a soja 3, né? O movimento não está tão legal para a soja 3. Né? Olha como é que o movimento, o papel, pesa e vem buscar lá regiões, vem buscar mínimas, né? A soja 3 está buscando praticamente lá o fundo anterior, tá aí dentro do movimento lateralizado, né? Praticamente o fundo de julho. Tá? Temos também dentro do setor SLC3. SLC3 também está fazendo a sua correção de forma lateralizada, após também uma tendência de alta. E também é legal falar dela, né? Eu vou trazer ela aqui, ela não está de fato dentro do setor agrícola, mas está ligado, né? Fertilizantes aí, código FHER3, papel de destaque de alta nesses últimos dias, belíssimos movimentos de alta. E a gente aqui uh, estávamos até de olho para fazer uma compra do papel. Papel ganha LTB. Faz o um movimento de alta. Eu gostaria que ela tivesse brigado ali na média móvel de 8, na média móvel de 20 para depois acabar fazendo o um rompimento. Obrigado, turma. Naí, Inês falou: like dado. Obrigado, Roberta. Obrigado, Ricardo. Obrigado, Wilson. Ali, o Leonardo também mandou aí, né? Uberlândia, Minas Gerais. Galera, vocês são de onde? Quem está acompanhando a gente aí? Vocês são de onde? Pelo jeito, aí, é Minas Gerais em peso, né? Unaí, Uberlândia. Galera, de onde está assistindo a gente aqui na live? É, o André chamou atenção aí, né, pô, 64 pessoas assistindo, 9 likes, obrigada pelos likes, Daniel também agora, Roberto. Uh, falei, Francisco, falei minuto 15, tá? 15 minutinhos aí de live eu falei do dólar, tá bom? Ó, então o que a gente vê na fertilizante? Ela faz o rompimento de uma região muito importante que é aí a LTB um dois três quatro cinco seis toques faz o rompimento dessa região e o que, que a gente acompanha do movimento agora recente da fertilizantes cautela com fertilizantes tá eu gostaria de ver o papel fazendo o que marcar um fundo aqui e voltar para cima das médias perde as médias a gente pode até buscar interpretar o um movimento que Opa tá vindo buscar a LTB agora como uma região de é, é, re, é uma região de suporte Uh, acabamos que perdemos o topo anterior Faz uma correção um pouco mais Intensa, intensa de três dias Só que se Fertilizantes acabar deixando o do comprador Voltando para cima das médias Pode ser interessante esse papel Pode voltar a ser interessante Porque nós estamos de olho de fato nessa quebra da LTB Então a quebra da LTB foi um movimento interessante Vai perdendo as médias Mas a gente entende como correção dos últimos movimentos Vamos ficar de olho só que Com muita cautela Porque muita cautela porque também tem toda essa especulação de, opa, oferta pública de aquisição da fertilizantes O que isso significa? A empresa podendo, depois de ser vendida, podendo fechar capital, tá bom? E o que acontece com isso? Quando uma empresa fecha capital, ela traz ali, né, ela faz o pronunciamento de quanto ela vai pagar por ação. Então, isso pode trazer volatilidade para a empresa. Então, turma, não vamos colocar todo o capital nela, não vamos ter ela, tê-la, né, como uma das principais empresas da carteira. Vamos ter um pouco de cuidado que isso pode trazer volatilidade para a empresa. Combinado? Segundo setor, eu marquei o setor de transporte aqui com vocês, tá? Porque de fato, eu também quero dar uma olhada nesses papéis. Ó, 78 pessoas acompanhando a gente, turma. Obrigado aí pelos likes, obrigado por todas as mensagens, tá? É, Daniel, a pergunta do Daniel, né? Daniel, ela mandou, né? Fertilizante não vai sair da bolsa? Cara, até o momento que eu sei, tá? Ela, ela ainda não anunciou nada mais aí sobre uma possível opa, tá? Ainda não tem um direcionamento, mas depois eu vou dar também uma analisada mais é, dentro aí do papel, tá? Pra gente ter uma noção. O, o Daniel aí de Rio Claro, Curitiba mandou Isolete, Salvador mandou. Rio. Tá frio aí, né, Isolete? Curitiba deve estar tá frio. Aqui em São no do Rio de Janeiro, deu uma esfriada. Ontem também deu uma esfriada em Votoporanga. Curitiba deve estar frio. Obrigado, Wilson de Salvador. Pablo de Jundiaí. Diadema. Hermes, Hermeson. Uh, Brasília Onildo. Boa noite, de Uberlândia também. O Cláudio. Show de bola. Aparecida de Goiânia. Mandou o um André. Coladinha ali com Goiânia. Obrigado, obrigado, obrigado. Play, Pet Animação também mandando mensagem direto de Minas Gerais. Obrigado, pessoal. Obrigado, obrigado, obrigado por estar conosco na transmissão tá palmas também tocantismo do Eduardo bem frio aqui nessa leite ah, imaginei mesmo imaginei né é, mudou toda a presidente da fertilizantes exato ó, tá vendo então nós estamos Espera aqui o que que é essa tela preta que apareceu para vocês ah voltou então nós estamos com um papel com muita especulação Tá, então, claro, muita especulação pode ser um ponto muito positivo para a empresa. Pode sair da casa de R$17,90, R$18,00 e bater lá os 30 reais, Lucas. Isso pode acontecer, tá, turma? Em especial se a empresa anunciar opa, 35 reais, 40 reais. Eu acho isso muito difícil acontecer, tá? Eu acho muito difícil acontecer anunciar anunciarem uma opa com a, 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 uma alta. Né, com tanta valorização assim para os ativos. Né? Então, toda essa especulação, eu tomaria um pouco de cuidado com a fertilizante. Fechado? Vamos para outro setor? Setor de transporte. O que eu quero trazer para vocês aqui? Em especial, sequoia. Tá? Movimentação da sequoia. Rapidamente aqui para a gente dar uma olhada nesses papéis. Não tem, tanto, né, não tem tanto interesse assim para a gente, mas eu gostaria de trazer aqui para a gente. Secoia, a própria Ambipar, tá? Uh, alguns vão até me questionar, pô, mas setor de transporte, Ambipara é outra coisa, ok, mas eu entendo que ela também tem os impactos que o setor de transporte acaba tendo, tá? Na questão de aumento dos preços dos combustíveis, não temos a zigue ascendente, não temos virada de tendência ainda aqui para ela, tá? Em especial, tá dentro de um canal de baixa. A gente pode falar aí também do grupo, vamos, né? Puxando tudo isso aqui, gente, vamos, aqui, uh, vamos, três, olha lá, move... ah, aí tá bonito, ó. Aí, ó. Aqui já tem o um primeiro papel pra gente já marcar para essa semana, pra gente acompanhar. Olha como é que nós estamos bem próximo de uma região de resistência. Um toque, dois, três. E a gente quer o quê? Continuidade do movimento de alta. Ó, olha como é que ela sobe bem com essa perna, faz a correção e vem aqui, né? Deixando o do comprador na data de hoje. Hoje não, né? Na quinta-feira. Mas eu gostaria de ver o quê? O papel brigando por essa região de preço, ó. Papel brigando por essa região para depois romper fazer um movimento legal. E por que, que eu trago transporte? Porque eu tô de olho em rente 3, em Movida, e as empresas deste setor. Ah lá, o um movimento parecido, né? Com o próprio Vamos, né? Lembrando que Vamos também está dentro aí do setor. É uma empresa aí, né? Que está dentro da, C, da Simpar, que tem também Movida, tá? Simpar é a holding, dentro dela tem Movida, tem Vamos e tem JSLG. Todo de ouro na rente 3 e também na própria Movida com os próximos movimentos. Por, a Movida rompeu, né? A Movida rompeu. Olha como é que está interessante. Então o um setor que eu trouxe aqui para nossa live para a gente dar essa olhada. Mas essas empresas mais ligadas a aluguéis de carros estão mais interessantes do que de fato empresas de logística, tá? JSLG, vamos ver como é que tá a JSLG. Lá embaixo, tá vendo? Lá embaixo. Tá bom? Próximo, bancos. Bancos, turma. Eu já vou responder vocês, tá? O açaí tropical mandou. Agora você está em casa, Lucão, Show de bola. Açaí grátis para você. Obrigado, açaí. Obrigado, obrigado. Uh, eu estou em casa hoje porque eu cheguei de viagem era 7h20, tá? Eu cheguei às 7h20 da noite. E estou bem cansado, né? Então, pô, eu ir para o escritório, ligar tudo lá, começar a trabalhar lá. Então, eu acabei vindo para casa, tá? O açaí tropical. Obrigado pela mensagem, tá? Bora, firmar. Agora tem bastante coisa ainda para falar com vocês, ó. Com 32 minutinhos de transmissão, eu quero falar dos bancos agora, trazendo aqui os bancões. Anderson mandou aí, ó, falando direto de Porto Seguro. Temos um pouco para cima, Lincoln mandou aí da Suíça. Que legal, obrigado. Ali mandou né, Genebra, Rio de Janeiro mandou Rodolfo Agora estou em Caraguatatuba, litoral norte de São Paulo, mandou Francisco. Show de bola. Aqui em Sorocaba está muito frio, mandou Robério. Show de bola. Votuporanga fez 20 graus ontem. Pode até não ser frio para quem é do sul, tá? Mas para Votuporanga 20 graus, alguém conhece? Quem tá na nossa live aqui que conhece Votuporanga? Votuporanga frio lá, vinte é 25 graus, 22 graus, já falo não, tá frio aqui a cidade. Tá num no dia normal, em Votuporanga é 35, 38 graus, né? Gosto demais ali, da, da, do, do, da temperatura da cidade, mas é uma cidade muito quente. A Maria de Milão acompanhando a gente, que legal! Obrigado, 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 obrigado. A Ana Liz pediu pra gente olhar a Enate. Um abraço pra galera também que mora fora do Brasil. Legal, obrigado por estar acompanhando a nossa live aqui, tá, turma? Obrigado. Bom, vamos lá. Vou olhar a Enate, tá? Vou olhar a Enate daqui a pouquinho. o próximo setor, tá? Setor de petróleo, eu dou uma olhada ali na Enate, dou uma olhada na raiz, tá? Pra gente. Bom, vamos lá, turma. Bancões. Os bancões chamaram a nossa atenção recentemente, em especial Santander e também BBAS. BBAS nós colocamos aí como destaque para o mês de abril, é a nossa compra do mês de abril, está lá dentro do nosso vídeo, a cinco mais para o mês de abril, tá? Mas nós tivemos um movimento aí mais, uma correção um pouco mais intensa, como a gente está vendo na tela, um exemplo Santander. Eu prefiro olhar Santander 11, tá? Do que o 4 pelo volume financeiro, tá bom? Olha como é que nós tivemos em Santander. Bela esticada e uma correção nos últimos dias. Olha esse movimento. Olha esse movimento. tá? Então, aqui eu também reparo esse ativo, fico reparando, fico buscando aqui um ponto comprador, porque eu estou de olho nesta perna aqui de trás, pessoal. Nesta perna aqui de trás. Em especial, a empresa podendo dar um retorno muito interessante para a gente se vier o ponto comprador caminho até os R$40,00. Então, Santander, bancões seguem dentro do nosso. Radar, tá? BBAS, a gente até que tá de olho nela ainda, né? Porque ela não perdeu. BBAS não desconfigurou o nosso estudo, em especial no gráfico semanal, ó. Então, desconfigurou. Não fez igual o BPAN, né? Na semana passada que acabou desfigurando, desconfigurando, né? BPAN desconfigurou. BBAS não. Nós estamos de olho na, na BBAS. Fiquem de olho na BBAS. Em especial, gráfico semanal que dá para ver nitidamente uma região de resistência e de novo olha o movimento de queda para cá podendo trazer uma belíssima recuperação para o Banco do Brasil, podendo voltar até regiões de pré-pandemia lá na casa dos R$ 49,00, R$ 47,00 esse aqui poderia dar um retorno para a gente de quanto, hein? Uh, caramba, 26%, ótimo tá? por isso que o BBS segue dentro aqui do nosso radar e compartilho com vocês agora, BBDC4 Agradeço que a gente volta pro gráfico diário, tá? Acabou, acabou que voltou também um pouco para a média, tá? A gente acompanha aqui com vocês, mas destaque mais aí para Santander, Itaú e também o próprio Banco do Brasil, tá bom? Podemos até olhar os papéis, né, dos, dos outros bancos. Turma, quais outros bancos vocês querem que a gente olhe? Manda aí rapidão para gente. Tive aí por duas oportunidades. Mandou André Luiz. Que legal. O milério de ferro, né? Como está na China, Silvana? Daqui a pouco a gente olha lá, pode ser aí? Eu abro a plataforma ali para dar uma olhada. Tá bom. Eu é, acho que só o André que visitou o Votoporanga, pelo jeito que conhece o Votoporanga, mas vamos lá. Bid nós temos Banco Inter que não fez um movimento legal, não fez um movimento agradável, né? Vai fazendo aí também seu zigue-zague descendente. A gente pode olhar Bpack 11 BTG Pactual já vem também dentro do zigue-zague ascendente, deixando o que é do comprador. Pode sim ser interessante. Podemos pegar aí até próprio banco PAN dentro de um movimento mais lateralizado, tá? Partindo para o setor de petróleo, turma. 37 minutinhos e 07. Obrigado pelos likes. Obrigado por todos vocês, tá? Banrisul mandou, né? Juarez? boa, Juarez. BRR BRSR6. Hum, legal também, tá? Legal. Comi mosca aqui, né? Comi mosca aqui com o Banrisul, tá? Quem é o comprador aqui também para dar continuidade do movimento eu ficaria de olho e utilizaria a ferramenta projeção de Fibonacci com o último movimento ó, hum, buscar doze reais gostei hein é o topo anterior aqui praticamente tá bonito hein bonito banhiso hein obrigado aí pela mensagem olha isso show de bola concordo com você tá o espera aí como é que é O Francisco mandou né uma pergunta pessoal pode ser claro Nessa nova fase de ida, já aprendeu a cozinhar uh, uh, para fazer café? O café, sim, tá? Ó, Francisco. O café não tem como, eu não, eu não estaria vivo, eu teria voltado para casa, né? Eu já, eu já teria voltado para casa. Possível viver sem café, pelo menos eu, tá? Turma, agora tem pratos que eu preciso aprender. Um exemplo, eu comprei a Air Fry, ela tá guardada faz um mês, eu ainda não usei Air Fry tá Air Fry ainda não usei tá? quero aprender a usar ali Air Fry tá ainda não usei ela uma aí uma uma descontração na nossa live tá bom então bora turma setor de petróleo tá bom setor de petróleo eu começo com ela né Petrobras semana passada pessoal teve pagamento aí de dividendos Tá, nas ações da Petrobras. Então, se você não acompanha ao longo da semana, não acompanhou na quinta-feira, tá vendo esse gap de baixa nas ações da Petrobras? Por quê? Porque teve ajuste no seu preço. Ela paga dividendos e lembra-se. Ah, lembra, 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 Vamos lembrar comigo, ó. Dividendos são abatidos no preço do papel. Dividendos são abatidos no preço do papel. Então, dividendos são abatidos no preço do papel. Nós tivemos e 2,94 sendo descontado das ações da Petrobras. Lucas, mas cadê esse dinheiro? Esse dinheiro você vai receber lá na frente quando a Petrobras passar para vocês. Nós tivemos a data X na quinta-feira, então vamos lembrar: nós temos a data X, a data com e a data do pagamento. Data com é sempre um dia anterior, dia útil, tá? Anterior à data X. É sempre aquele dia que eles anunciam, né? Olha, a data com, direitos, a dividendos vai ser data tal. Ali você já pega: opa, a data seguinte, a data X, vem o um ajuste no preço. Quando era é uma sexta-feira o ajuste vai ser na segunda, né? Se for o dia útil e ali a empresa decide quando ela vai pagar, eu já vi a empresa anunciando seis meses e um ano. Vamos passar o pagamento de duas em dois pagamentos. O dividendo vai vir em dois pagamentos daqui seis meses, uma parcela daqui um ano, outra parcela. Isso já vi acontecendo. Então tomem cuidado para comprar um papel na Datacom. com tentado uma desperto, de né? Ou esperta, falando ah. Cara lá, o Buffett, que é um mega investidor, ele fica 10 anos com papel, ele fica tempo demais ali com o papel para receber com o dividendo. Pô, eu compro papel hoje, eu recebo o dividendo e eu vendo ele amanhã. Eu sou muito mais esperto que o Buffett. Não? Porque isso é descontado do preço do papel, tá? Então, para quem compra. Tá? de um dia comprar na Datacom compra vender na dataex e receber o direito ao dividendo Ok você vai receber o dividendos porém esse dividendo foi abatido no preço do papel e dependendo quando vier esse pagamento você na verdade está perdendo poder de compra porque agora você vai ter o seu dinheiro preso até a data do pagamento essa parcela tá fechou então fiquem ligados Petrobras dataex na quinta-feira teve o ajuste sendo cotado aí a 31 e 29 27 perdão e que que eu vejo Petro 4 tá Rompimento dessa região de preço, um movimento muito interessante, tá? Estamos de olho em todo o setor. Todo o setor. Petro, olha o movimento da abril, hein? Olha o movimento da abril. Quinta-feira, belíssimo movimento da abril. Veja o papel podendo voltar aqui para essa casa de topinho em 29 reais, tá? Em especial, olhem em abril no semanal. Ó, oh, até rimou. Em especial, olhem em abril no semanal. Mas eu acho que é o mensal que faz mais sentido, ó. Olha o gráfico mensal da abril. Eu vejo a Prio podendo fazer um movimento em V, ou seja, saindo desses R$ 24, 25 reais, podendo buscar os 44 reais para fechar esse movimento em V. Fechou? Tá aí Prio para vocês na tela. Vamos voltar para o gráfico diário, porque a gente tem também RRP 3R Petróleo. Também faz a perna de alta e vai fazendo a correção. Semana passada, inteira ela ficou de ladinho. Rompimento, continuidade do movimento. Está interessante. É um papel com potencial de buscar R$60,00, R$ reais. A gente falou desse ativo, ó. Uma das principais mudanças da nossa carteira é um papel que entrou esse ano na nossa carteira de investimento, tá? E vai dando muito bom para nossa carteira, tá? 3R Petróleo, temos também Petro Recôncavo, tá? É... Petro Recôncavo, tá aqui com vocês que também fez um movimento muito parecido com abril, né? Faz a perna de alta, eu gosto de operar esse tipo de movimento, faz a perna de alta, faz o movimento principal, vem a sua correção. E aí a gente tem, opa, vem a correção e a gente tem o candle comprador deixado na data de ontem. Então belíssimo movimento aqui para ela. Ô, meu pai amado, belíssimo movimento aqui para ela, vamos ver se ela dá continuidade ao movimento. E é aqui que eu vou usar a projeção de Fibonacci que eu quero trazer para vocês. Olha lá. Petro recôncavo na tela para vocês. Pedir Renate também pra gente. Alta de 2, 3% na né, Renati. Renati a, a gente vê mais de lado, tá? Ela deixa um candle legal na média móvel de 8 e móvel de 20, tá? problema da Enate, turma, problema da Enate é que ela já deixou quem do comprador aqui não andou. Quem do comprador aqui não andou. Quem comprador aqui não andou. Então ela vem mais um quendo aqui de novo, né? Mais ou menos no padrão. Volume financeiro abaixo da média. que eu gostaria de ver? Tá vendo? Essa região de preço é a região agora é importante. Então eu gostaria de ver a Enate vindo buscar esses R$ 23,00, quatro para depois romper esse no ponto comprador. Eu tô de olho na Enate, preciso tomar a posição. Quero pegar algum papel para mim. Prio tá mais interessante, 3R tá mais interessante, Petrobras rompendo a máxima tá mais interessante, graficamente falando. Enate, ela precisa dar uma respirada ali nos R$ 23, 24 para depois romper e voltar. Aí sim, dentro dessa tendência, poder no seu um papel muito interessante sim para a gente comprar e aproveitar a onda, tá? A uh, raizen, deixa eu trazer raizen para vocês. Pediram raizen lá para o começo. Também, né, turma? O problema da Raizen, porque a gente está de olho na Raizen, é o ponto que ela está. Preste muita atenção, tá bom? Existe um viés no mercado que chama viés de ancoragem, tá? Então, viés de ancoragem é quando você fixa um determinado preço para um papel, que seja fundo da pandemia de 2020. Topo do mercado no ano de 2019. Ou, no caso da Raizen, o preço de IPO. Então, quando esse ativo, quando o mercado tá com esse viés de ancoragem para o preço da Raizen, então o mercado ele entende que foi um IPO mega IPO, um dos mais esperados pela Bols Valores, porém não foi tão bom assim, porque ela abriu o IPO e caiu. E esse preço de IPO, é agora uma região de resistência. Então, o mercado pode estar com viés de ancoragem nessa região de preço, entendendo o que quando a raiz volta para o seu IPO, ela está cara. Eu vou vender, ela está sobrecomprada. Eu vou vender o ativo nessa região de preço. Ela está batendo as suas máximas. Né? Então, eu tomaria um pouco de cuidado em comprar a raiz nesta região dos R$ reais. O que eu gostaria de ver é a em brigar por essa região do seu IPO para depois fazer o rompimento e largar essa região para trás. Largar essa pressão para entrar mais força compradora, em especial estopar os vendedores que estão aproveitando desse movimento nessa região de preço. Fechado? Maravilha! Turma, eu vou dar uma acelerada aqui, porque já estamos com 45 minutos de transmissão, tá? Ah, e pedir o domo, né? Verdade, o domo também, né? A domo também é um papel que andou muito bem essa semana. Em especial na quarta-feira, subindo 30%, tá? Estão gostando da live, pessoal? Aí o Gelson pediu aí, Priu. Olhamos, show de bola. Diego pediu, né? Ótima live, Lucas. Obrigado, obrigado. Eu tô com um monitor ali, galera. Talvez vocês vão até me questionar, né? Pô, Lucão, você tá com, tá lendo no celular com a TV ligada, mas tem um monitor ali na estante, né? Deixa eu ver se eu mostro para vocês, ó. Ali, ó. Tem um monitor na estante. Concordo, tá? É que eu ainda não estou com os cabos aqui, tá, pessoal? Então. E nem com mesa. Eu não tô. Minha mesa ainda não chegou. Então, eu tô numa mesinha aqui, que vocês não têm ideia da mesinha que eu tô usando. Entra no nosso Instagram, canto direito, superior aí, ó. Arroba tem a meds underline, que eu fiz um vídeo aqui, tá? Mostrando para vocês, mais ou menos, aqui o bastidores da hora que eu estava montando aqui os equipamentos. É né? para vocês verem o tamanhozinho da minha mesinha. A minha mesa ainda não chegou e meu sofá ainda não chegou, tá? Lucas, você acredita que o petróleo irá. Prevalecer até o ano de 2100? Li uma reportagem a respeito. Ah, difícil, hein, Rony? Cara, eu acho o seguinte. Eu acho o seguinte. É... Obrigado, Wilson. Obrigado. Olha que, olha que mensagem linda. Obrigado. Pô, fico feliz demais, tá? E aliás, uma coisa que eu sempre gosto de fazer, tá, turma? Domingo quase 9 horas da noite e nós temos 100 pessoas acompanhando a gente simultaneamente pô, eu gosto demais de parabenizar cada um de vocês tá, ok, eu tô aqui tirei um baita de um tempo do meu domingo preparo esse domingo, abro boa parte, abro mão de boa parte do meu domingo para estar com vocês, porque não é simplesmente ligar a câmera e fazer a live eu saí de Votoporanga 4 da tarde, comecei a me preparar para sair de Votuporanga 4 da tarde, despedi dos meus pais quatro e meia, montei no ônibus às 5 horas, cheguei em Rio Preto às 7, vim para cá, preparei tudo até às 8, comecei a nossa live 8 e 15, né? e nós estamos até agora, até às 9 horas. Então, assim, eu fico feliz demais em poder contribuir com vocês no crescimento, no aprendizado, ou pelo menos nesse filtro do mercado. Tá? Mas, em especial, eu parabenizo cada um de vocês, porque é domingão. E vocês estão fazendo igual eu tirando um baita tempo né de descanso um domingo um dia importante para a gente relaxar para a gente ler alguma coisa diferente que não tem aquela rotina do, do segunda a sexta aquele dia né é, é, é dia útil né mas vocês estão aqui estudando e, e, e buscando conhecimento então parabéns para cada um de vocês tá parabéns para vocês continuem assim tá bom isso mostra como a comunidade é unida isso mostra como vocês são exemplos tá e obrigado por estar sempre aqui acompanhando o nosso canal, tá? Voltando para o Rony. Rony, eu acho o seguinte, né? Eu acho que assim, acabar o petróleo, parar de usar o petróleo, eu acho que não. Nós estamos em pleno 2022 com a Alemanha cogitando, não sei como é que tá isso, que PEC está, mas a Alemanha cogitando a voltar a queimar carvão, cara. Olha isso, né? Então eu acho que assim, é, a gente pode até trazer alguns pontos de carro elétrico né, e outras mudanças que a gente tem, mas tem muita coisa que, que é produzido à base de petróleo. Então, o petróleo ele vai continuar sendo aí um material importante. Agora, vai ser tão relevante como é hoje para as economias? Eu acho que não, Eu acho que a gente vai sim é, caminhar de uma forma mais acelerada tá? para desenvolver, para criar, ou até mesmo para utilizar energias mais limpas e mais baratas, tá? E vamos lembrar, né? Vamos lembrar que petróleo tem a OPEP, tá? Que a OPEP ela né? tem aquela organização, né? Organização é, de países produtores e exportadores aí de petróleo, exportadores e produtores de petróleo, né? E eles acabam ditando ali oferta e demanda. Então a gente tem isso por trás para dar aquela mexida no preço aí da base, né? Do petróleo, tá bom? obrigado, obrigado, Isolete mandou aí, né, você faz a gente gostar disso, né, suas lives excelentes e empolgantes, obrigado, obrigado, Isolete, parabéns para nós, o Juarez também falou, né, cara, eu sempre estou aqui de te ouvindo, você, motivação para mim continuar na Boas Valores, obrigado, Juarez, tamo junto, obrigado, show, pessoal, então vamos lá, Lucão, ah, Lucão, em casa, como é que é, em casa, eu, eu quis dizer Rio Preto, ah, tá, se possível, falar de Amaro e Magalu. Vamos, vamos chegar já, tá? O açaí tropical. Açaí tropical aqui conosco. Tem uma loja do lado do mercado municipal, no centro de Rio Preto. Passa lá. Fechou, eu vou, hein? Combinado. Me chama o açaí, manda mensagem para mim, ó. Arroba tenha metas underline ali no Instagram. Manda um oi lá, que eu passo o meu telefone lá. A gente vai bater um papo por lá, tá? Vamos tomar esse açaí junto, pô. Vamos tomar, com certeza. Tá? Estrange mandou, né? Você é o melhor na análise técnica. Obrigado, né? Que acompanha nos ativos da B3. Obrigado, estranho. Obrigado. Obrigado mesmo pelo carinho. Ó, voltamos, turma. É... Obrigado pelos feedbacks. Agradeço demais, tá? E a gente tem que continuar. Então, petróleo fechou. Outro setor que eu queria trazer para vocês: frigoríficos. Tá? Frigoríficos, turma. Frigoríficos fizeram um movimento interessante essa semana. Né? A gente estava de olho no movimento mais lateralizado, em especial. JBS e Marfrig, tá? Os dois papéis demonstraram a força do movimento lateralizado, em especial está aí, ó, na tela para vocês, a Marfrig. Então, vem agora testar a mínima desse movimento lateralizado, ficar de olho nesse setor. Nós temos também JBS, que faz ali deixa um candle interessante na quinta-feira, porém bem próximo de um topo anterior. Dois papéis que estão de forma lateralizada: uma testando a máxima outra testando a mínima. Vamos ver como é que vai, como é que elas vão se comportar ao longo dessa semana. E a gente também acompanha bife Bife dentro de uma tendência de alta, turma maravilha! Olha esse movimento da bife. E ok, estamos voltando para uma região de topo histórico, papel, praticamente brigando né, nessa região. Ó. Olha lá, que a bife vai testando. Mas é um papel que chama muito a nossa atenção. E vai, de fato, fazendo esse zigue-zague ascendente. E é um papel que nós aproveitamos bem, tá? Conseguimos aí, colher bons frutos aí em bife, as ações da Minerva. Vamos lembrar que nós temos também Brasil Foods por aqui. Brasil Foods não, não tem aí um belo movimento recentemente com tendência de baixo tá? Turma, setor aéreo. Eu preciso falar do setor aéreo em especial, tá? Em especial por causa dessa temporada de balanço lá no mercado americano, tá bom? Uh, setor aéreo para vocês. Ó, quando a gente põe a azul, quando a gente está de olho na azul, a gente quer pegar esse zigue-zague ascendente recente dela. Tá? Olha que bela perna de alta, faz essa correção para as médias, e eu gostaria de ver aqui a continuidade do movimento para cima. Ainda não veio. O papel fecha abaixo das médias, mas eu sigo acompanhando aqui a azul. A questão da azul também é que nós temos agora uma região de preço muito importante aqui para testar. Vamos seguir acompanhando a movimentação da Azul. Ali, neste topo, nessa região de resistência, pode ser o nosso objetivo em 30 reais tá? Mas precisamos aí é, do que, do comprador? Gol 4. Também vem fazendo um movimento muito parecido, né? Não temos uma linha de resistência ali, mas a gente tem uma região mais ou menos aí para entender como né, ó, ó, regiões importantes aí para a Gol vir buscar, tá? E a própria Embraer... Também não vem fazendo um movimento legal, vem sendo pressionado aí com as médias para baixo, tá? Agora sim, turma, deixa eu trazer dois papéis aqui diferentes, tá? Um, um estudo um pouco diferente aqui para gente. Bom, primeiro, movimentação da Cielo. A Cielo fez um belíssimo movimento. Sai ali da casa de R$2,00 e vai buscar R$3,50. Belíssimo movimento, tá? Vamos lembrar, em especial,. Tá? vamos lembrar que no dia 18 de fevereiro, perdão, não era março, era é fevereiro. 18 de fevereiro nós tivemos de um lado fato relevante da Cielo, tá? De um lado tivemos fato relevante da Cielo, que era a Cielo vendendo a participação dela dentro de uma empresa que era tinha prejuízo todo ano, tá? Então era ela, ela iria tirar uma pedra do seu sapato, tá? Uma empresa que só dava prejuízo para ela. Se não me engano, uma fintech, tá? Uma, uma, uma startup ali que estava que dando prejuízo para a Cielo. Ela vende essa companhia e vai entrar um dinheiro legal para ela. Tá? Então o mercado gostou disso e fez um belíssimo movimento. Só que nesse mesmo dia 18, uma coisa me chamou a atenção. Eu acho que vocês não estão vendo a tela, né? Deixa eu ver, se vocês vão ficar vendo a. Não, não quero isso aqui, não. Sai daqui, ó. Pera aí, turma. Momento, pessoal. Que tá na tela para vocês. Vai ficar preto, né? Acredito eu. Aí, vamos ver se vai aparecer. Deixa eu parar e compartilhar de novo, tá? Acho que vai ficar melhor. Aqui. Aí, agora foi. Tá branco? Vamos ver se carrega. Oh. Vamos, filho. Não carregou, né? Ficou branco. Então vamos de novo. Vamos de novo, turma. Paciência, pessoal. Paciência. Paciência comigo. Ah, agora foi. Vamos ver. Aí, agora foi. Quem tá na tela para a gente? Stone, tá? Uma empresa brasileira que abriu capital no mercado americano. E o que, que tem a ver Stone com o Celo? As duas são empresas de pagamento. Tá? E no dia 18 de março, nós tivemos um belíssimo movimento para as ações da Stone. Tá. O que, que ela fez esse 18 de março? Ela apresentou seus resultados trimestrais. Um pouco, um tão, tanto pouco atrasado, tá, vê os seus resultados do quarto trimestre. Mas o mercado gostou demais, o papel subiu nada mais ou menos do que 42%. Eu acho que esse tipo de movimento trouxe, alavancou ainda mais os números para tanto Estônia quanto a Cielo. Apesar que a Stone, ela foi corrigindo depois. Mas eu estou aí. Animado para ver os próximos números da Stone. Stone, Que é uma empresa que, se você mudar para o gráfico semanal, ó, você vai ver que é uma empresa que sofreu, assim como, a Cielo, assim como a Cielo vem sofrendo, né? Todos os anos. Olha como é que a é Stone. A Stone era negociada, irmã, a 80 dólares, 90 dólares, tá 10. Olha isso. 10 dólares aí o preço de uma, de uma ação da Stone, tá? Então, fico de olho nesse papel. Quero dar uma estudada melhor, tá? E eu compartilho isso com vocês para a gente ficar de olho juntos, para a gente estudar juntos. Quem sabe a gente traz aí né? mais. Olha, uh... por que, que você fechou, gente? Quem sabe a gente traz aí mais uma empresa para dentro da nossa carteira no mercado americano, podendo ser a Stone, tá? Tá aí na tela de novo para você, Cielo. Então a Cielo ela anda bem lá no dia 18 do 2, tá bom? Mas também no dia. 18 do 3, olha lá, foi um dia ali de destaque para ela. Foi o comprador para ela e iniciou o um movimento de alta para ela. Então, vamos ficar de olho nos papéis. Podemos ter aí especulação com os próximos resultados dessas companhias. tá? E agora a gente tem o quê? Cielo testando e se segurando uma região de preço. Quero ver ela descansar essa região, deixa a média móvel de 8, a média móvel de 20 chegar para depois fazer o um rompimento da continuidade ao movimento de alta. Por quê? Eu vejo ela testando, olha lá. Essa região de topo anterior, tá vendo? Esses 3,50. Ela rompeu um pouquinho, mas tá testando esse topo anterior. Próximo caminho pra Cielo seria buscar esse outro topo lá em 4,20. com Vamos ficar de olho na Cielo, tá? Turma, pra dar uma acelerada, que já são 9 10 Eu não queria que a live ficasse tão extensa, tá? Eu tinha marcado aqui pra gente dar uma olhada no setor de varejo. Setor de varejo magalu de lado. Soltamos vídeo novo no canal, com estudo aí do movimento do papel, tá? Pra semana. Magalu tá mais amarrada, tá mais de lado aqui. A gente pode até pegar a própria movimentação da Via Varejo também, tá? É... Via 3, ó. O movimento da Via Varejo também não é tão positivo assim. Parece um papel interessante, um setor interessante para a gente trazer para carteira. A gente pode observar a movimentação da Soma, que eu acredito que animaria muito mais a gente aqui se deixar um que do comprador para continuidade de movimento de alta. A própria Lojas Renner, tá? Deixando também o quem do comprador em especial nessa região de preço. A região de bipolaridade, voltar para cima, pode ser um movimento interessante. E como a galera pediu aí a própria Amar também. Amar vai lá testando as mínimas, mas vamos ficar de olho na movimentação que dá Amar também. A Amer também estava de lado, né? A Amer 3 também estava de lado, não sei como é que ela vai estar tá agora, não lembro. É, também ali brigando pelas médias, tá, turma? Também o varejo, o varejão, ele não tem muita coisa para a gente acompanhar movimentos mais lateralizados. Porém... Para fechar essa sequência, bater um papo com vocês, tá? A gente já vai olhar, né? O Juarez pediu aí, M. Dias. Vamos olhar. Nós temos a movimentação. Tem mais? Estamos com 90 pessoas simultaneamente na live. Obrigado, tá? Obrigado, obrigado, obrigado. O Antônio perguntou, né? Fertilizante será mesmo é, desli deslistada da B3? Vai ser da B3? Antônio, eu não vi nada a respeito disso, tá? Eu não cheguei a acompanhar isso. Mas o que, que a gente tem que fazer? Entrar no fato relevante da companhia. Tá, dá uma olhada lá dentro do fato de levantar a companhia, ver se tem alguma coisa ligada à oferta pública de aquisição. Então, se a gente tiver uma oferta pública de aquisição da fertilizantes, possivelmente a gente tem essa empresa saindo da Boas Valores. E como que ela sai da Boas Valores? Lembrando, a empresa que comprar, vamos lembrar que é uma empresa suíça acabou comprando as ações da fertilizante. A, a, é o que tem de especulação, né? Uma empresa suíça comprando a Fertilizantes. E aí tem que notificar os seus acionistas com tempo para o acionista também se deseja fazer a venda para essa empresa ou se deseja vender a, a qualquer momento. Um caso muito parecido com isso é o que está acontecendo com o Elon Musk e o Twitter. né? Então, o Elon Musk quer comprar o Twitter por 55 dólares ali uma ação. Ela está negociada a 45, vai um exemplo. tá? 40 e pouquinho ela está negociada. O que, que, isso, o que, que isso significa? Que a empresa, né, para fechar capital, quem tá querendo comprar, paga para você, acionista da Twitter, 55 dólares. Cabe a você decidir se você quer vender para essa pessoa 55 dólares ou se você quer vender agora a mercado a 42, 43, 45 dólares, tá? No caso, neste caso, é algo positivo. que Lucas Compensa ficar e esperar mesmo para vender para o Elon Musk por 55 dólares, ok. No caso da Fertilizantes, eu ainda não vi nada a mais do que isso. A especulação era. Né, que foi vendida aí para uma empresa suíça. Só que não tem nada mais, eu pelo menos não vi, tá? Desconheço se tem ou ainda não li nada mais sobre oferta pública de aquisição, tá? Ou seja, quem comprou aí a empresa querendo fechar o seu capital na bolsa de valores. Combinado? Fechou? Like, like, like. Obrigado. Ó, aí ah, eu falei, né, açaí, amar para mim tá ali buscando testar fundo, né? Tá vendo? Ó? E a própria Magalu tá fazendo uma movimentação lateralizada, né? Pô, precisava de um a mais aqui nesse esse setor, precisava de uma animação aqui para aí sim deixar pontos compradores aqui, tá? Turma, para fechar o, essa visão de setores com vocês, setor elétrico. Não é à toa que eu deixei por último, tá? Para gente falar de setor elétrico. Setor elétrico, para mim, é um setor muito interessante para a gente ficar de olho, tanto com Taesa. É NBR. Ah, Lucas, mas olha lá, o governo está cortando bandeira tarifária. Turma, olha o gráfico, olha o fluxo, olha a movimentação, olha a tendência, olha o ajuste acontecendo com. Nós temos de um lado né, a Selic subindo, juros subindo, mas são empresas sólidas que acabam conseguindo passar isso para os seus acionistas um pouco diferente do que acontece com o varejo. Então, quando você tem uma disparada no preço dos combustíveis. É difícil o varejo repassar 100% desses custos para o seu consumidor final. As elétricas conseguem fazer isso de uma maneira mais rápida, tá? Então, vendo isso para o mercado, é um, para investidores, isso é um ponto positivo. E olha o zigue-zague ascendente, olha o movimento de alta. Taesa, é, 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 NBR, EGE, olha o movimento da Engi. Uh, olha o movimento, turma. Zigzags ascendentes, fazendo um movimento lateral dado, rompimento das máximas aqui, abre continuidade do movimento, tá? TRPL, mas vamos lembrar, né? A gente também estava de olho na ES Brasil, AS Brasil. E a AS Brasil não faz um movimento tão interessante, ela não conseguiu dar continuidade ao movimento. Mas segue dentro do nosso radar, tá? Seguem dentro aqui do nosso radar. Turma, eu vou responder vocês agora, vamos bater um papo com vocês aí, tá? Aí, o Sérgio até pediu a AES Brasil, tá? O Sérgio pediu a AES Brasil. Eu vejo a AES Brasil que no formato lateralizado, tá, Sérgio. Tô de olho nela e BBAS pelo gráfico semanal, ó, AES. Eu queria ver um rompimento aqui da AES, ó. Eu queria ver um rompimento aqui da AES para fechar aqui até o ombro, cabeça a ombro, invertido, e buscar esse topinho 15 reais, tá? Ainda não deu o ponto comprador, tá bom? Ainda não deu o ponto comprador, tá? Voltando para o diário, pediram ali CSN, né, vamos olhar, CSN, CSN de lado, né, então CSN também aqui de lado, um setor que andou bem, tá, recentemente, fez ali todo o seu movimento de alta, acabou pesando um pouco aí recentemente e agora vem trabalhando aí dentro desse formato lateralizado, acima assim da média móvel de 8, a média móvel de 20, porém mais de lado, né. A Vale está mais interessante, tá, do que a CSN, porque ela segue lá brigando pelas máximas, né? O VGGBR. Uh, também, ó, tá lá brigando pelas máximas, tá? Rompimento aqui dessas máximas abre espaço para continuidade do movimento. Se não me engano, os minas estava lá para baixo também, tá para baixo também, tá para baixo também. Valeu, obrigado, Sérgio. Tamo junto. Juarez pediu M Dias, M Dias Branco, Juarez, bonito, hein? Gráfico diário. Emedias branco, olha, olha a região de preço forte aqui para vir buscar. Ó. Lembra, tá, Turma? Como é que uma região de preço é mais forte que outras? Tá? Quanto mais toque nessa região, mais forte ela é. Então se ela é um suporte com vários fundos, tá? É uma região forte. Uma região de resistência com vários topos, uma região forte, tá? Então a gente tem agora M dias brigando pelo fundo pelo, pelo topo anterior, tá? E abre espaço aí, deixando que o comprador abra espaço para continuar. A sua tendência de alta até aquela casa mais forte lá nos 31, região mais forte de resistência em 31 com 30. Tá a ah, Fer, Ferbasa também seria legal a gente dar uma olhada, né? Mas também tá de lado ali. Né? Nada mais. Natura boa. Quem pediu Natura foi Maria. Muito interessante esse vídeo. Obrigado, Maria. Não, não foi Maria, não foi o João. Obrigado, Maria. Valeu, Lucas. Xará, tamo junto. Natura. Natura, nós conseguimos pegar o rompimento da natura, tá? nós conseguimos pegar a Natura aqui, ó, ela fez um rompimento, deixa o candle bonito, deixa o bonito, o que é um candle bonito, o que é um candle belo, é um candle com volume rompendo uma região de preço, tendo as médias a favor, um candle bonito, é um candle alinhado com a nossa estratégia, tá? Esse candle bonito para mim pode ser feio, para outro trader, para outro analista, ok? Movimento veio, rompimento interessante e nós conseguimos pegar tal tá, um movimento aqui, né? Ela volta agora para baixo das médias. Melhor dizendo, ela volta para testar o que era resistência agora como suporte. Eu fico de olho e estoparia ela. Qualquer movimento mais brusco aqui para baixo desses 24, não vejo como movimento legal, e o papel podendo buscar esse fundinho lá em 20 reais. Tá? Tomaria um pouco de cuidado com a natura aqui com os seus próximos movimentos, tá? Lucas, olha o volume da cogna, parecido com os movimentos da Cielo, né? Vem o volume e sobe mais. Vamos lá. Cogna e cielo. Cogna e cielo. Cara, a Cogna, se eu não me engano, pediram o CVC também na transmissão, tá? Cogna, ela também vem testar uma região de bipolaridade. Gosta desse tipo de movimento, tá? Então ela testa um topo anterior. Um, dois, toque. E agora vem testar como fundo. Então, aqui eu quero ver marcação do fundo. Ela ainda não marcou fundo. Deixando marcação de fundo aqui, tá? Deixando marcação de fundo aqui. Volume tá mesmo interessante. Por tá mesmo interessante. Marcação de fundo aqui nas médias é o ponto comprador. E a Cogna pode vir o ponto comprador essa semana, né? Pode vir o ponto comprador na Cogna essa semana, tá? Rompimento ali seria bem interessante. É na Cogna, tá? Turma, outro papel que pedir aí é que é a CVC, né? Olha como é que tá alinhada as duas, né? Olha como é que estão alinhadas as duas, tá? CVC e Cogna, as duas eu ficarei de olho. Marcação de fundo aqui, marcação, quem é do comprador. O problema é que esse candle pode ser um candle de 10% de alta, né? Esse, esse que é o problema para esse tipo de papel, olha lá. É, exatamente. Para deixar o candle comprador, talvez o papel mexa 10%. Mas, vamos calcular o risco-retorno. Pode ser interessante para os próximos movimentos. A gente até pode ainda aproveitar. Alisson falou, fala da Copel Pô, calma, vamos olhar. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. André falou, né? Poxa, cheguei atrasado, Lucão. Poderia falar da DMVF? Fecho com as duas. Pode ser, turma? Também tá ficando muito tarde aqui para mim. Eu fecho com as duas. Pode ser DMVF uh, é, de, é de mil, né? De mil farmácias. Um bonito movimento, tá? Bonito movimento. Faz o to faz o rompimento do topo anterior. Eu ficaria de olho na projeção dessa perna aqui. Ó, aqui eu calcularia meu objetivo. Ó, foi correção. Objetivo 557. R$ 5,57. Eu trabalharia ali com meu com a minha meta, tá? Eu compraria ela? Eu acho que não, tá? Porque aqui a gente tem um, um retorno. Ah, peraí, eu preciso. Eu preciso mexer na régua, né? Peraí, turma. Ah, não, não era aqui, era aqui. Olha o que vocês vão aprender agora, hein? Olha o que vocês vão aprender aqui agora. Hum... Eu preciso aumentar. Pr, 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 pr. Exibir mais informações na régua de variação. Aí, pronto. Deixa eu tirar a, a, a grade. Aqui. Eu não gosto dessa grade. Aí, agora do gráfico limpo, ó, aí, tá? O que, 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 que você fez, Lucas? Eu fiz o seguinte, lembra que eu tava arrastando e só mostrava a porcentagem? Agora eu arrasto, ó, mostra os intervalos, tá vendo? Prefiro dessa forma que assim mostra os pontos pra mim. Então, olha lá, a diferença, 0,35, eu tô falando de 35 centavos de ganho aqui com essa operação. Então, se eu entrar no papel, um exemplo, amanhã na abertura, e ponto que ela abra 5,19, eu entro para ganhar 35 centavos, meu stop vai é ter que ficar na mínima do candle de terça-feira, ó. 39 centavos. Então eu vou entrar num papel que já vem subindo há três dias e vai me dar proporção um para um. Eu entraria para ganhar 35 centavos com loss de 39. Um para um, certo? Então, como ela já fez movimento, eu prefiro ficar só olhando, tá? Eu prefiro buscar papéis com, com uma movimentação mais interessante. Olha Copel para fechar aí para o nosso amigo Alisson. Vamos lá, Alisson. Fecha contigo, irmão. Que faz todo sentido, tá? Porque a gente fecha também com esse setor que me chama muita atenção que é o setor elétrico, tá? Então, copel, eu acho que assim, para o setor para amanhã, movimento de alta tem papéis mais interessantes, tá? Um exemplo da ESA, tá? EGE, mas eu tô de olho neste topinho aqui dela, tá? Eu gostaria de ver Copel de volta para essa região de preço e aí fazer um rompimento. Ou a gente pode entender, galera que gosta também de figura gráfica, galera que gosta de padrão gráfico, tá aqui uma bandeira de alta na copel. Ó, tá? O rompimento dessa máxima, marcaçãozinho de fundinho, tá aqui a bandeira, objetivo em oito reais. Então, papel tá aliado, tá interessante, mas olha como o movimento da Taesa, Taesa onze, tá, turma? Acho que eu a quatro com vocês, mas vamos para 11, tá? Então, Taesa 11, ó, movimento aqui rompendo as suas máximas, já é o nosso ponto de entrada, tá vendo? Então, Todo o setor está interessante, menos a ES Brasil, né? Que ela ainda não confirmou ali, não consegue sair, né? Não consegue sair desse, desse padrão mais lateralizado. Turma, gostaram da live? Uma hora e doze minutos praticamente com vocês, em um domingão de Páscoa, em um domingão que eu, um especial para mim, porque eu fiquei com a minha namorada, fiquei com a Cícia, fiquei com meu pai, com a minha mãe, com a minha avó, com os meus tios, com meus primos. Fico feliz demais. Por ter passado aí também parte aqui desse domingo com vocês. Eu queria fazer pelo menos uma hora de, de live, tá? Tô fazendo uma hora e doze. Interessante, tá? É, e pelo menos assim a gente caminha para o nosso fechamento. Amanhã, tá? Essa semana eu vou ter prova de inglês, tá? Então eu vou me dedicar, eu vou estudar. Mas ao longo da semana nós vamos trazendo conteúdo para vocês aqui no canal. Então, já vai se inscrevendo no canal para você não perder nenhum dos nossos conteúdos. Já vai se inscrevendo e a gente, na semana, vai trazendo mais conteúdo. Lembrando que quinta-feira é feriado, mesmo assim, nós vamos trazer conteúdo para vocês ao longo da semana. Fiquem bem, bom descanso, boa semana para a gente. Vamos com tudo, bons investimentos, bons negócios. E tchau, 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 tchau. Fui!